Porra, deixa só um pouco de óleo. Thank you.
Thank you.
Ah, essa coisa ficou com medo, eu disse, né? Não tem grande medo, eu disse. É, Denis, mas eu posso tirar uma de baixo. Thank you.
einmal durch, das ist alles. 125 Bild auf mir, wa? Ich hätte gerne Feierabend. Was haben wir schon gerne?